Bom, temos aqui a placa finalizada. O Gcode foi gerado lá no Artcam, né? Ainda precisa fazer alguns ajustes, né? Porque essa caneta aqui de a ponta de 1 milímetro, eu escolhi a caneta lá a ponta 0.7 milímetro, né? Então tem alguns lugares aqui que deu curto na trilha, né? Por causa da espessura aí da caneta, né? Mas ficou muito bom, né? Desenho aí o primeiro teste aí de Gcode, né? Utilizando o programa Artcam. É isso daí, meus amigos. Um forte abraço e até o próximo vídeo.